Fala pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo no canal. Pessoal, nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como tirar, pessoal, a folga da caixa central. Olha como é que tá aqui, ó. E tá muito ruim, pessoal, e tá fazendo barulho. Vou tirar aqui dentro aqui, ó, essa parte toda aqui do rolamento. Vou fazer a manutenção ali, vou colocar graxa. Olha o barulho que ela faz. Aí a corrente fica saindo toda hora. Então, pessoal, fica nesse vídeo que eu vou mostrar para vocês tirar essa caixa central, parafuso por parafuso, colocar graxa, fazer aquela manutenção, valeu? Então, vamos pro vídeo, pessoal. Geralmente a gente tira o pedal, pessoal. Mas nesse caso nós não vamos tirar o pedal, porque a gente não vamos trocar a caixa central, porque se a gente fosse trocar a caixa central, nós tinha que tirar o pedal para poder passar por aqui. A gente só vai tirar a caixa central e vai repor de novo, só para poder fazer a manutenção e apertar essa folga aqui. Então não precisa tirar o pedal não, valeu? Só vou improvisar aqui, pessoal, que eu esqueci o martelo em casa, tá? Mas você usa um martelo e uma chave de fenda, pessoal. Uma chave de fenda que tem a cabeça dele de ferro, para não quebrar. Aí, pessoal, é o seguinte, tá vendo aqui? Você vai bater para que lado? Você vai bater pro lado da frente da bicicleta, valeu? E se você bater pro outro lado, ela vai apertar, valeu, pessoal? Aí vai ficar meio difícil de tirar depois, então você tem que bater certo para poder afrouxar. Então, pessoal, deixando o pedal aqui, a vantagem é que essas peças, elas ficam aqui, tá? Porque tem essa peça aqui, tem essa peça mais fina aqui, tipo uma polca, entendeu? E não tem como você se perder na hora de colocar errado, porque ela já vai ficar certinho aqui, ó. Agora, se você tira o pedal, aí você tira tudo, aí tem que tomar cuidado para não colocar a peça errada, valeu? Aí, pessoal, é o seguinte, tem essa peça aqui, ó, que você vai ter que tirar também, tá? Essa aqui é a última pecinha, pessoal, antes da bilha, tá? Então você usa uma chave de fenda ali e vai tirando. Pronto. Agora, pessoal, chegou o colar de bilha. Olha a situação, pessoal. Olha a situação, pessoal. Veja. Olha aqui, ó. Olha as bilhas, pessoal, toda solta. Olha aqui, ó. Toda solta, pessoal, as bilhas. Tá vendo? Tá tudo aqui, ó. Vou ter que tirar aqui de dentro. Olha, pessoal. Impressionante, pessoal. As bilhas todas soltas, pessoal. Olha aí, ó. Olha aí, ó. As bilhas todas soltas. Tá o colar de bilha aqui, ó. Sem nada, sem bilha, sem nada. Deu, pessoal? Dá uma olhadinha de perto aí, ó. Olha como é que tá o colar de bilha, pessoal. Sem bilha, sem nada. Tem umas que tá com a bilha, tem umas que tá sem. Entendeu, pessoal? E aqui, pessoal, olha como é que tá essa bacia aqui. Tá vendo? Sem lubrificante nenhum, pessoal. Sem graxa nenhuma. A graxa está aqui, ó. Nós vamos estar colocando a graxa, entendeu, pessoal? Aqui dentro, aqui, para poder lubrificar e depois estar colocando o colar de bilha. Vamos estar colocando as bilhas tudo no lugar. Valeu, pessoal? Aí, olha. Se eu não tiro, pessoal, se eu não tiro, deixa do mesmo jeito aí. Tá tudo fora do lugar, as bilhas tudo caída, sem lubrificante nenhum. Vamos estar lubrificando, vamos estar dando um jeito aqui. Valeu, pessoal? Então fica no vídeo até o final. Deixa o seu like aí para fortalecer e vamos pro vídeo. Vamos estar colocando agora a graxa para poder dar uma lubrificada. Pronto, pessoal, vamos estar colocando a colar de bilha. Pessoal, esse processo aqui é para você fazer a manutenção, pessoal, valeu?
pra você fazer a manutenção, igual esse colar de bilha aqui, ó. Ele não tá muito bom não, podia trocar ele, mas dá pra quebrar um galho, valeu? Mas eu vou trocar ele. Fica ligado aí, pessoal, no canal aí, valeu? Que esse vídeo aqui, pessoal, tô mostrando pra vocês como fazer a manutenção, pessoal, da sua caixa central. Tirar uma pecinha ali, colocar a graxa e tal, você que não sabe, valeu? Mas fica ligado no canal aí, pessoal, que eu vou trazer um vídeo tirando, pessoal. Vou mostrar pra vocês como trocar por completo, passo a passo, a caixa central da sua bicicleta, pessoal. Aí eu vou tirar tudo, vou tirar o pedal, entendeu, pessoal? Vou tirar o pedal, vou tirar a coroa, porque tem essa peça de trás aqui também que pertence à caixa central, que para tirar essa peça aqui, vou ter que tirar a coroa, valeu, pessoal? Vou tirar tudo, a coroa, tirar essas peças todas e colocar de novo, colocar tudo novo, pessoal. Colocar o colar de bilha, tudo novo, valeu? Então fica ligado aí, pessoal, no canal aí, que eu vou postar um vídeo, vou ensinar vocês como trocar a caixa central por completo, valeu? Mas esse vídeo aqui, eu estou mostrando para vocês como fazer a manutenção, valeu? Tem peças aqui que tem que trocar, mas no momento agora eu não vou trocar. E vou mostrar para vocês como trocar a caixa central da sua bicicleta passo a passo, valeu, pessoal? Então fica ligado no canal aí, para você não perder, valeu? Pronto, pessoal. Colocamos a última bilha. Agora vamos estar colocando aqui, ó. Pronto, pessoal. Agora vamos estar repondo. Pessoal, fica ligado aí, pessoal. Fica até o final, que no final do vídeo vou te dar uma dica, pessoal. E vou te mostrar uma coisa aqui que pessoal, nenhum mecânico te ensina, valeu? Nenhum YouTube aí te fala aí, valeu? Um truque aí legal aí, valeu? Pra sua bicicleta nunca mais quebrar, valeu? Então fica ligado aí no vídeo aí até o final aí. E no final do vídeo vou mostrar pra vocês. Pronto, pessoal, agora você vai batendo para poder apertar. Pronto, pessoal, olha como é que ficou. Ó, tá vendo? Não ficou aquela folga toda que tava não, pessoal, ó. Não ficou aquela folga toda que tava não. Valeu, pessoal? Agora vamos testar e ver se deu certo. Vamos ver se tá tudo ok. Se ficou bom, se a corrente tá saindo. Vamos ver. Aqui, pessoal, olha como é que ficou. Aqui eu vou botar na segunda, tá? Tem a de baixo aqui. E tem a segunda. Vou colocar na segunda. E aqui, pessoal, vou deixar nessa mesmo, tá? Vamos ver se vai sair, pessoal. Olha aí, pessoal. Olha aí, pessoal. Olha como é que ficou. Vê se saiu. Vê se tá fazendo aquele barulho agora. Vê se tá indo pra lá e pra cá, ó. Não tá nada. Tá vendo, pessoal? Manutenção de sucesso. Valeu, pessoal? Se você gostou do vídeo aí, deixa o like aí, se inscreva no canal. Valeu, pessoal? E deixa nos comentários aí, se você gostou do vídeo. Deixa nos comentários aí, valeu? Eu vou responder todos os comentários. Aí, pessoal, ó. Eu ainda vou colocar o macaquinho, pessoal. Ainda vou colocar os negócios de máscara aqui que eu tirei tudo. Passador. Mas olha aí, ó. Tá vendo? Tudo quebrar um galho. Aí, pessoal. Olha aí, ó. Ficou top. Tá vendo? Ó, caixa central, tudo ok. Tudo perfeito, pessoal. É isso aí, pessoal. Pessoal, se você, pessoal, gostou do vídeo, deixa nos comentários mais uma vez. Valeu, pessoal, que ajuda muito o seu comentário. Valeu? Olha aí, pessoal, no ambiente aí, ó. No ambiente, no ar livre aí, ó, consertando a bicicleta aí, ó, mostrando para vocês como fazer a manutenção da sua caixa central. Valeu, pessoal? Tudo perfeito, tudo ok, tá vendo?
Tamo junto aí, pessoal. Valeu. Até a próxima aí.